Em protesto contra a prisão do ex-presidente Lula, o movimento dos trabalhadores sem teto ocupou por algumas horas durante a manhã de hoje o triplex do Guarujá atribuído a Lula pela Lava Jato. O MTST alegava que se o apartamento é do ex-presidente, poderia ocupá-lo, pois teve autorização dele. Se o apartamento não é de Lula, como sustenta o ex-presidente, caberia então ao verdadeiro dono pedir a reintegração de posse. A PM apareceu e exigiu a desocupação. Alegou ter sido chamada pela administração do prédio sob o pretexto de invasão. O triplex, que levou à condenação de Lula sem provas, irá a leilão público no dia 15 de maio. Veja na reportagem de Michele Gomes. Praia de Astúrias, Guarujá. Por volta das 8h30 da manhã, o apartamento triplex deste prédio, o edifício Solares, que levou à prisão do ex-presidente Lula, foi ocupado por militantes da Frente Povo Sem Medo e do Movimento dos Trabalhadores Sem Teto, MTST. Se é do Lula, o povo foi convidado e pode ficar lá. Nós queremos saber quem é que vai pedir reintegração de posse. Se não é do Lula, o judiciário vai ter que explicar por que é que prendeu o Lula por conta desse triplex. Na varanda, bandeiras e cartazes. E em frente ao prédio, um grupo de militantes se manifestava. MTST! Amanhã de hoje, nós ocupamos o triplex aqui no Guarujá para mostrar a farsa que é esse processo judicial que levou à prisão do presidente Lula. Não é possível uma prisão sem provas como essa. Se o triplex de fato é do Lula, nós estamos aqui para dizer que ele também é nosso, que o povo pode permanecer. Se o triplex não é do Lula, por que que ele está preso? Quem é que vai pedir para a gente sair? Essa é a denúncia que a gente quis fazer com a nossa ocupação aqui hoje. Os manifestantes resistiram por mais de 3 horas. Nós fizemos, durante todo o momento, né, uma negociação com a Polícia Militar, posteriormente com a própria Polícia Civil que esteve aqui, porque a intenção era demonstrar que não havia intenção de permanecer ou ir para o embate, né? Não era essa a questão, a gente queria criar um fato político. Então a gente conseguiu negociar um período de saída. Nós entramos por mais ou menos umas 8h30 da manhã e ficamos até 15 para meio-dia. E a gente saiu um pouquinho antes, né? Cumprimos o acordo e não houve nenhum tipo de problema com os manifestantes e os policiais. Na verdade, eles alegaram que houve, né, uma invasão do condomínio, né, e houve a reclamação dos condôminos, né, das pessoas que residem no local. Então, o crime cometido seria a invasão do condomínio. O apartamento ele está avariado, é notório, é notório. O apartamento ele está abandonado, todo deteriorado. Nós não temos como identificar se a ação partiu do movimento, se houve arrombamento da porta, porque o apartamento está deteriorado. Tem as imagens, foi feito tudo absolutamente sem qualquer dano, né? Essa ocupação é uma denúncia política, é uma denúncia do judiciário fazendo política para que o Brasil todo veja, para que o mundo todo veja.